Oi pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos costurar zíper em calça social feminina. Vocês sabiam que há diferença entre um zíper de calça feminina e calça masculina? Geralmente as peças feminina à vista, ou seja, esse desenho do zíper fica sempre do lado direito de quem veste. E o zíper masculino fica sempre do lado esquerdo de quem veste a peça. Para que o zíper fique desse jeito, nós precisamos de uma braguilha ou vista. É um pedacinho de tecido que vai por dentro da peça para fazer a limpeza do zíper. Se a peça for feminina, nós vamos costurar o zíper nesta posição. Se a peça for masculina, nós vamos virar a braguilha e costurar o zíper nesta posição. A peça que vamos colocar o zíper hoje é uma calça social feminina que eu ensinei vocês a fazerem o molde no vídeo anterior. Já estou editando o passo a passo completo da costura. Assim que o vídeo ficar pronto, eu vou soltar aqui para vocês. Hoje eu quero dar uma atenção especial ao zíper, porque tem muita costureira iniciante ou até mesmo veterana que tem medo de costurar zíper, e eu quero provar para vocês que é muito fácil. Zíper costurado na braguilha, pegue os dois lados da frente da calça, tecido direito com direito, e vamos costurar esta parte do gancho. Observem que eu já overloquei as partes separadamente. Deixe o espaço da vista, que é onde vamos costurar o zíper, e costure somente desse espaço para baixo. Na região da cintura, é interessante que as duas partes da calça, os dois lados da frente, fiquem da mesma altura. Então, acomode bem o tecido antes de costurar o gancho. Ganchos costurado e fica assim, ó, a abertura aonde vamos costurar o zíper. Agora vamos costurar uma das partes da calça sobre o zíper e a braguilha. Do lado direito do tecido, nós dobramos cerca de 3 centímetros para dentro da peça e costuramos a peça assim, ó, por cima do zíper. Essa costura é feita por cima daquela costura que já havíamos feito para costurar o zíper na braguilha. E não há necessidade de um calcador especial. Eu faço essa costura com o pezinho normal da máquina. Zíper costurado em um dos lados, dobre a peça direito com direito, ajuste a cintura bem certinho e agora vamos costurar o outro lado do zíper, que ainda não foi costurado. Eu virei a peça porque assim é mais fácil para vocês visualizarem, olha só. O zíper está solto e nós vamos costurá-lo no outro lado da parte da frente. Neste momento, é interessante você levar o zíper por cima,
porque assim você vê exatamente aonde que a costura tem que passar. Olha só, pessoal, os dois lados do zíper já estão presos na parte da frente. Agora nós vamos desenhar à vista, ou seja, costurar aquele desenho que tem pelo lado de fora da peça. Nesta parte, se você não tiver muita prática, você pode desenhar com um giz, aquele que apaga, tá? Giz de alfaiate. E depois costurar por cima da marcação. Caso você já tenha prática, é só descer uma costura reta e arredondar lá no finalzinho do zíper. Antes de fazer essa costura demarcando à vista, do lado avesso da peça, você deve dobrar a braguilha, tá? Porque se você costurá-la junto, depois o seu zíper não vai abrir. No momento de fazer essa costura, vocês levem em consideração a altura do zíper, tá? Lá embaixo, quando você for fazer a curvinha, você tem que fazê-la abaixo do zíper. Cuidado para não costurar sobre o zíper, senão a sua agulha vai quebrar. Vista demarcada. Agora, pelo lado avesso, nós vamos apenas prender a braguilha na costura do gancho. A gente pega ali bem na pontinha, você pode prender com os pontinhos à mão ou fazer igual eu vou fazer aqui. Eu vou prender na máquina dando um retrocesso, mas segure bem na pontinha da costura do gancho. Cuidado para que essa costura não apareça pelo lado direito da peça. Para quem tinha medo de costurar zíper, eu provei que é bem facinho. A parte mais difícil dessa calça já está concluída. Um beijo, meus amores. Fiquem todos com Deus e aguardo vocês no próximo vídeo. Tchau!